a mais um vídeo aqui no canal. E nesse vídeo de hoje, né, nós vamos prosseguir aí com o Cold Vlog, né, que tá um tempo aí de férias, né? Vamos voltar aí com os nossos projetos, né, dentro do Cold Vlog. Então, nesse vídeo de hoje, nós vamos criar uma ferramenta, né, que cria ali uma arte gráfica, tá? A proposta, né, desse app também é mostrar um recurso novo, né, que a gente pode transformar um HTML em imagem, né? Então a gente vai ver isso durante o desenvolvimento desse projeto, tá? Mas antes, né, eu vou pedir você para se inscrever no canal, se você não for inscrito, óbvio, né? E também, né, após assistir o vídeo, ou durante o vídeo também, se quiser, deixe seu like também e compartilhe esse vídeo aí para várias pessoas que estão querendo aprender programação, né? Bom, então vamos aqui para o vídeo, né? Sem mais papo. Criei aqui já o nosso, né, o nosso projetinho. Aqui tem algumas imagens que eu vou estar utilizando, né? Para o nosso projeto. Aqui está uma biblioteca externa, né? Que vai nos auxiliar nesse processo de converter, né, a imagem, né, no aplicativo, né? E aqui nós temos também o nosso index.html. Deixa eu só dar uma ajustadinha aqui. Nosso index.html. Temos também nosso script, né, .javascript, onde vai estar aqui todo o nosso JavaScript, e o style.css. Então, vou só minimizar aqui. Então, esse é a nossa configuração, o nosso projeto. Nós já importamos o CSS, os arquivos necessários, né? Então vamos começar, né? Primeira coisa, eu vou criar aqui uma div, né, que vai chamar aqui de container, né? Onde vai ter um conteúdo, onde vai organizar todos os nossos elementos. Essa outra div aqui eu vou chamar de menus. Controles, melhor dizendo, né? Controles. E essa outra aqui vai ser chamada de resultado. Então eu vou colocar aqui um textinho só para a gente ver como é que tá ficando. Controles e aqui resultado. Então, explicando aqui, o resultado será onde os nossos conteúdos, né, serão apresentados. A gente vai estar vendo aqui como que está sendo organizada a nossa arte digital, né? E controles, né, vai ser os inputs de texto, né, as personalizações dessa arte, tá legal? Então, a primeira coisa que eu vou fazer aqui, né, é colocar aqui um H2. Ou melhor, vamos colocar aqui, é um H2 mesmo, selecione uma imagem de fundo. E aqui vamos colocar uma div aqui também. Imagens fundo. Vai ter uma label. E aqui vai ter um input, né, um input type radio, né? Vou colocar um name aqui, imagem fundo. E dentro da label vou colocar um img src bg1, né? Vai ser a nossa imagem de fundo. A gente vai ajustar isso aqui futuramente, claro, né? Vamos colocar aqui um outro input type.
esse atributo out. Então as nossas imagens de fundo vão ser carregadas. A primeira coisa que eu vou fazer, né, é dar uma classe aqui para elas, chamada miniatura. E no meu estilo, né, .css, a primeira coisa que eu vou fazer é as configurações iniciais, né? Vamos tirar todas as margens, todos os paddings, né? E vamos já começar aqui a estilizar a nossa classe miniatura. Vou colocar um IDF aqui de 100 pixels, né? E um height também, né? Um height de 100 pixels. Como que vai ficar isso aqui. Bom, já está pronta a nossa miniatura, né? Essas opções serão as nossas opções de imagem de fundo, tá? E quando ainda não está podendo selecionar, né? Por quê? A gente vai dar aqui no nosso label, né, o atributo for, né, que vai ser chamado aqui de img1. E aqui eu vou dar um ID para cada um, né, desses elementos. img1. Fazer o mesmo para os outros. Já está podendo selecionar as imagens, né? Então agora nós vamos ocultar aqui o nosso input check, né? Check não, radio, né? Sempre confundo. Vou colocar aqui um display none. Aqui vamos colocar um display block. Colocar um margem aqui para distanciamento, né? Vamos colocar inline block, né? Bom, eu coloquei esses inputs aqui propositalmente, né? Porque para a gente atingir as nossas imagens. E agora eu vou fazer o seguinte efeito, tá? Quando o meu input, né, do type radio, né, for checado, né, ou seja, quando o input for selecionado, né, eu sumi os inputs aqui para não, né, pra criar aquele efeito de seleção, né? Nós vamos ir para a label, né? Próximo, vamos utilizar o setor de próximo aqui, né? Vamos atingir o próximo elemento. E dentro desse elemento nós temos uma imagem. Vamos colocar aqui uma borda, né? Vamos colocar aqui uma cor inicial só para a gente testar, né? Bom, ele está funcionando, né? Olha para você ver, a gente já consegue selecionar a imagem, né? Bom, como a gente já colocou os IDs aqui nesse input, né? Vamos fazer aqui uma a estilização da div resultado também, né? Vamos colocar um IDF aqui de 400 pixels, um height de 400 pixels também. Container, né, que vai segurar todo mundo. Vai ter aqui um display flex. Vamos colocar uma borda só pra gente ver aqui como é que tá ficando. Está assim até o momento, né, o nosso
o nosso layout, né? O resultado aqui vai ser essa borda meio acinzentada. A gente vai aplicar aqui umas estilizações, né, no container. Vamos ver aqui se ele já fez um espaçamento. Vamos colocar um space around, que eu acho que fica melhor. Bom, e assim já está ótimo, né? Outro controle que a gente vai colocar aqui, né, nos controles, vai ser aqui uma caixa de texto, né, um text area. Vamos apagar isso aqui tudo. Insira o texto, né? Vamos aqui no CSS utilizar o teste área, né? O teste área e size none, né? Vamos ver aqui como é que tá ficando. Dá uma largura, né, um width de 500 pixels e um height de 200 pixels. Bom, aqui não está dando para ver direito, né, mas quando eu abro o meu navegador na tela inteira, a gente consegue ver melhor, né? Aqui está com esse espaçamento por causa do teste área. Vamos voltar aqui para o nosso código. Insira um texto, né? Aqui a gente pode inserir textos aqui nesse teste área. E para finalizar, né, para não ficar muita coisa, eu vou escolher aqui logo após o teste área, vou colocar aqui um input, tá? Vou colocar aqui um label. Cor do texto, para a gente poder escolher, né? Color. Bom, vamos estilizar esses controles aqui também. Vou colocar um display block. Vamos ver aqui. Vou colocar tudo isso aqui dentro de uma div. Aí fica melhor, né? Vou colocar uma class aqui também, ou, né, de fundo. Cor, né? Vou colocar um margem top aqui de 200 pixels. Então, 200 é muito, vamos colocar 20. Bom, está pronto aí o nosso espaço, né? O nosso editor aqui de imagens, né? Agora a gente vai partir, né, para o JavaScript, né? Aqui já está pronto, né, o
nossa configuração inicial. Aqui a gente consegue selecionar as imagens de fundo, né? E vamos então aplicar, né, os estilos, né? Então, primeira coisa aqui, nós vamos abrir o nosso JavaScript. Vou deixar ele lado a lado aqui do HTML para a gente ir já capturando, né, os elementos. Então vamos colocar aqui o ID, né, chamado texto arte, por exemplo. Temos aqui o container, né? Nosso app ficou assim. E a gente vai selecionar, né, todos os nossos elementos aqui. Vamos primeiro, né, selecionar os nossos inputs, né, do tipo radio, né? Então, opção imagem. document.carry_select_all, né? E aqui vamos colocar aqui o MG1 e MG1 e MG2 e o MG3, né? Vamos só fazer um console.log para ver se a gente selecionou aqui esse elemento, né? Ver como é que tá lá. E tá aí bonitinho os nossos três inputs, né? Nós já selecionamos aqui os nossos elementos. Opção imagem.forEach, né? Nós vamos utilizar aqui o método de forEach para percorrer cada um dos nossos inputs. E vamos aqui atribuir, né, a eles a uma função, né, que a gente vai chamar de mudar, né? Nós vamos atrelar um evento, né, na opção imagem, beleza? Então, elemento. Vamos criar uma função aqui. E o listener, né, input, e vamos aqui colocar aqui selecionar fundo, uma função chamada selecionar fundo em todos eles, beleza? Então vamos criar essa função, criar aqui a função selecionar fundo. Aqui vai atribuir os nossos elementos, né? E aqui no nosso input, a gente vai colocar aqui, colocar data, né, caminho e MG, tá? Um atributo vai se chamar. E vamos colar esse caminho aqui. Logo logo eu vou explicar, tá, o porquê desse atributo, esse data atributo. Para quem não conhece, né, esse data atributo a gente pode incluir, né, certos atributos no nosso HTML, né, a gente pode utilizar aí para a gente manipular no JavaScript, né? Então é para isso que eu estou utilizando aqui.
utilizando o mesmo caminho, né? Vou colocar só data caminho. Ficar um pouco menos complexa a nomenclatura aqui. E agora, depois que a gente selecionou o nosso fundo, né, nós temos que também selecionar o nosso resultado, né, para a gente apresentar essa imagem aí dentro da div resultado. Então vamos lá, vamos capturar o elemento resultado. Então let resultado é igual document.careSelector.resultado. E a gente vai ir aqui no resultado, ponto background. Primeira coisa, a gente vai capturar, né, o caminho que a gente da nossa imagem. Então, o caminho é igual a this ponto dataset ponto caminho. E agora a gente vai fazer um console.log de novo para a gente ver se está pegando certinho o caminho, né? Toda vez que a gente selecionar, e olha só, quando eu seleciono um elemento, bom, segundo ele deu undefined, deu undefined porque eu coloquei no lugar errado, né? Tinha que ser aqui atrelado ao meu input, tá? Então, foi falha minha aqui, pessoal. É, o terceiro já está correto. Foi o segundo que eu coloquei aqui no meu input. Então, quando eu clico, tem imagem 1, imagem 2 e aqui imagem 3, né? Tudo certo. Vamos voltar aqui para o JavaScript. Então a gente capturou o nosso caminho. O que a gente vai fazer agora? A gente vai resultado.style. Opa! Esse autocomplete. Background image, né? Igual. Vamos colocar um template string aqui chamado URL. Vamos colocar aqui esse sinalzinho, significando que eu vou concatenar, né, uma string, e vai receber aqui caminho. Vamos ver se vai estar funcionando. E olha que legal, toda vez que eu seleciono, eu já tenho o fundo aqui da minha imagem, né? Vamos fazer uma estilização para ver se a gente consegue melhorar esse resultado aqui, né? Vamos colocar aqui um background size, né? Over. Ah, agora deu uma melhoradinha, né? A imagem agora já está cabendo aqui dentro do meu container, né? Então a gente já está podendo selecionar os fundos, né? Vou até tirar ali do meu HTML o resultado. Resultado. Bom, e o processo agora é, vamos selecionar aqui os nossos inputs, né? Input color text, né? O document.careSelector. Aqui eu não vou colocar classe, vou colocar aqui type. É até bom que a gente aprende diversas formas de selecionar um elemento, né? E aqui a gente está selecionando o nosso input color, né? Vamos colocar aqui um console.log. É muito importante estar sempre debugando, né, a aplicação. Rastreando aí os nossos. Opa, deu falha aqui, né? Falou que não é um seletor válido. Será que eu inverti as aspas?
Beleza, já está pegando o nosso input call. Vamos pegar também a nossa caixa de texto. É igual document.carryselector, text area. Também já está pegando aqui, né, o nosso textinho. Vou fechar aqui o HTML. Né, já pegamos aqui os nossos elementos, né, a cor, o nosso texto, né. Depois a gente vai arrumar isso aqui com CSS, né. Vamos aqui no, já no nosso teste área, colocar um font size de 20 pixels, um font family, deixa eu ver, vamos colocar esse aqui, CUI. Então a gente já tem aí o nosso, a nossa caixinha de texto, né? Está aí o nosso layout, um layout bem simples, né? Mas já está aí funcionando. Então agora vamos aqui continuar, né, com a nossa aplicação. Vamos caixa texto.addEventListener, né? Colocar o atributo input. Aqui eu vou usar a própria função mesmo. Então a gente vai acrescentar esse texto, né, dentro do nosso resultado, né? Então aqui resultado.appendChild. Bom, primeiro a gente tem que criar um elemento, né? Porque na verdade não, a gente pode colocar assim, caixa texto.inner.html. Vamos criar aqui um elemento H2. Vamos concatenar aqui com this.value. E esse texto vai ficar lá dentro, né? Vamos ver que isso já está funcionando. Como é caixa texto também, né? Resultado. Aí já consegue acrescentar um texto, colocar uma imagem de fundo, né? Conforme, tudo nos conformes aí, né? Nesse teste área, é porque o teste área, de acordo, né, que a gente, a forma que a gente coloca ele aqui, a gente tem que colocar ele sem espaço mesmo. E aí a gente consegue aqui acrescentar uma imagem, né. E agora por último, né, vamos usar aqui o nosso input colortext.add Listener, né, chamado input. Vamos colocar um this ponto caixa texto ponto style ponto color, né. Vamos colocar aqui this ponto velho, tá? Vocês perceberam que eu usei muito this aqui, né, pessoal? O this significa o meu próprio elemento HTML, tá? É até uma nova abordagem que vocês podem estar conhecendo aí, né, para chamar o próprio elemento aqui dentro da function, né? Então vamos lá, vamos inserir um texto aqui pra gente testar. Bom, a gente mudou o texto da
da caixa de texto, né? Deixa eu colocar essa função aqui antes. Mas não basta mudar apenas aqui da caixa de texto, né? A gente tem que mudar, na verdade, é do resultado. Aí, ó. Agora sim, agora a gente consegue mudar a cor do texto aqui do resultado, né? A gente tem que mudar a cor do texto para dar um contraste aqui, né? Nas nossas imagens, né? Bom, eu poderia colocar mais opções aqui, né? Mas vamos colocar aqui dentro do resultado o position, né? O position relative. Ou melhor, vamos fazer o seguinte, vamos colocar resultado. E aqui vamos colocar um position absolute. Vamos ver aqui o que a gente pode fazer para melhorar. Vamos colocar o text align center. Aí, centralizando o texto. Vamos colocar um padding top 50%. Vou colocar aqui um box size, né? Box size for the box. Aí, agora ficou melhor. Então o texto ele vai ser posicionado por aqui, né? Não limitei os caracteres, né? Poderia ter feito outras opções aqui, né? Mas tudo bem. É, assim já tá bacana, né? Criei aqui um layoutzinho simples. A gente coloca um texto aqui. Vamos mudar a cor. Então a gente já pode fazer edições aí, né? Aqui dentro do nosso editor, né? Simplesão mesmo, né, pessoal? Beleza. Agora, para finalizar, né, eu acho que é a parte melhor aí do vídeo, depois de ter feito todos esses detalhes, né, a gente ter feito tudo preparado a nossa aplicação, né, já está selecionando o fundo, né, já está fazendo aqui tudo certinho. O que a gente vai fazer? A gente vai colocar um botão aqui embaixo, né, da nossa resultado. Botão, né, chamado aqui download, onde a gente vai poder baixar, né, essa arte, tá legal? Então nós vamos aqui baixar o nosso conteúdo que a gente criou, né? O nosso texto, nossa edição de imagem, né? Essa é a parte bacana aí do vídeo. Vamos dar uma class aqui e vamos ver como que tá, né?
.download. Não, ele ficou .download. Vamos colocar aqui no display. Display block, né, no nosso. Ah, entendi. É porque o que que acontece? Como eu coloquei tudo como display flex, né? O nosso botão download está embaixo. Eu vou criar aqui uma outra div só para segurar, né, o container, né? Vou chamar uma class aqui container resultado. Agora sim, pessoal. Agora ficou bom. Vamos estilizar aqui o nosso botão download, né? Vamos colocar um background color aqui de azul. Vamos tirar a borda. Vamos colocar um outline zero também. Um padding aqui de 20, 10 pixels e 5 pixels. Uma cor, né? Mais. Não, vamos colocar aqui uma cor. Não, não ficou legal. Font size 20 pixels. E a gente vai adicionar aqui o nosso botão download dentro dos nossos elementos. btn download document ponto carry selector download. A gente vai poder, né, começar a editar aqui a nossa imagem. Então vamos criar uma função aqui, né? A gente pode até atrelar aqui um evento com click download. Criar uma função aqui no JavaScript, function download. Eu estou misturando muita abordagem, né, pessoal? É até para vocês conhecerem outras formas, né, de fazer as mesmas coisas que a gente estava fazendo aqui no nosso code vlog, né? Aqui, como vocês estavam acompanhando. Então vamos baixar essa imagem como um PNG. E como que a gente vai fazer isso? Eu vou criar aqui um código, né? DOM show image, né? DOM show image, tá? Antes de tudo, eu vou explicar, né, o porquê que eu importei isso aqui, né? Isso aqui é uma biblioteca que permite que a gente faça downloads, né, de HTML para imagem, né, PNG, outros JPEG, outros formatos, né? O nome dessa biblioteca chama DOM2Image, né? Eu vou deixar o link aonde eu consultei essa biblioteca e você pode estar vendo aí mais opções dela, tá? E saber mais a respeito. Então, essa biblioteca é justamente para a gente conseguir baixar, né, o nosso HTML como uma imagem, tá? Então vamos colocar aqui don'tToImage.png, né? O que isso quer dizer? Que a gente vai baixar a nossa imagem como PNG. E aqui dentro a gente vai passar o nosso elemento que a gente quer baixar como imagem, né? Então vamos colocar aqui o resultado. Resultado, né? Vamos aqui colocar o outro código aqui. Dentro, né? E aqui a gente vai passar uma function e aqui a gente vai colocar uma URL de saída, tá? É isso aqui, vai receber essa URL de saída e aqui a gente vai criar o nosso link de download, né?
Então vai ser document.createElement, vamos colocar um A, né? Link.download, e aqui a gente vai dar o nome do nosso arquivo, saída.png, e aqui a gente vai colocar o link.href, né, que vai ser ali o nosso URL de saída, né, nossa, onde que vai ser o nosso arquivo que a gente vai baixar. Vamos colocar aqui o link.click, e aqui a gente vai colocar um catch, tá? Vou explicar depois que eu terminar aqui mais ou menos o que está acontecendo, tá? Vamos colocar aqui um function erro. Vamos colocar aqui um console.log erro ao baixar. Então o que que esse código todo esquisito aqui está fazendo, né? É, em resumo, tá? É, tem muito conceito aqui. Isso aqui é criação de links, né? A gente criou um link usando JavaScript, né? Com parte no botão. E esse demo, né? Dentro aqui do código, o que é esse demo, né? Por exemplo, que é uma estrutura nova que vocês viram, né? O den aqui, ele está falando assim, ah, o JavaScript, quando essa função, né? Quando o meu download estiver preparado e der tudo certo, a gente vai criar o link, né, desse download e vai baixar. Vai baixar como imagem, tá? Então, se essa função, né, download.dom.image.png der tudo certo, ele vai fazer o download. Caso dê errado, né, o catch, tem um erro aqui, né, a gente vai informar uma mensagem de erro, né? E vamos concatenar aqui com o nosso erro, beleza? Então é isso que está acontecendo. Se der tudo certo, cria um link e baixa para o meu computador. Se der errado, né, vai exibir essa mensagem no meu console aqui, né? A gente pode colocar até um alert, né, para ficar mais apresentável. Tudo certo? Então vamos fazer o nosso teste aqui, ó. Vamos inserir um texto. Vamos mudar a cor aqui, né? Vamos mudar a cor, colocar a cor branca aqui, cor vermelhada. Vamos mudar o fundo, vamos colocar aqui uma cor assim. Vamos fazer o download. Deixa eu só fazer um detalhe aqui, né? No download, colocar um cursor pointer, né? Para dar um aspecto aí de que eu estou clicando aqui para baixar, né? Que eu estou no botão para download, né? Então vamos lá. Apresentou um erro aqui, vamos ver. Ah, tá. A função é toPNG, tá, pessoal? Desculpa o erro aqui. É toPNG. Vamos então fazer o outro teste. Vamos clicar em download. Ó, baixou o nosso elemento. Será que deu tudo certo? Vamos ver. E tá aí, pessoal, nossa imagem, né? O HTML aqui em formato de imagem. Olha que legal. Vamos fazer um outro teste. Bom dia para você. Vou fazer um download. E o nosso teste também deu certo. Tá tudo funcionando, pessoal. E o melhor, eu vou disponibilizar esse código para vocês, tá? Não se preocupe se você não conseguiu acompanhar bem o vídeo, tá? Sei que foi muito conceito que a gente viu aí, né? Muito vai e volta. Mas o nosso objetivo a gente conseguiu aqui é atingir, né? E a gente pode selecionar a imagem, né? Aqui, ó. Fazer mais um teste aqui só para tirar a dúvida, né? E ele salva aqui como PNG, tá vendo?
Então é isso, pessoal. Espero que você tenha gostado desse vídeo, desse code block, tá? Ficou um pouco longo o vídeo, né? Mas espero que vocês tenham aprendido. Deixe nos comentários, né, o que vocês acharam, sugestões, o que a gente pode fazer para estar melhorando, né? O objetivo é melhorar sempre, né? Bom, então é isso, pessoal. Desejo a vocês um ótimo domingo. Tudo de bom para vocês, sempre bons estudos. E a gente se vê aí no próximo vídeo.